Base fosca da Big Universo, tá, meninas? Vamos lá passar base fosca no dedão todo. Aguardar a secagem para fazer a decoração, tá bom? Pincel de carga dupla 383 da Keramic, tá? 383 10/0. Pincel chato. As tintas de tecido que eu tô utilizando, meninas, é o branco e o rosa antigo, tá? Tinta de tecido. Vamos lá fazer uma florzinha com dupla volta. Tinta amarelo bebê e verde oliva. Fundo do pincel, ó, na tinta amarelinha, tá? Na tinta amarelo bebê. Vamos colocar o miolinho da nossa florzinha. Tinta sépia, pincel Kondo 402. Vamos fazer o contorno nas folhinhas, tá? E contorno também, ó, no miolinho da florzinha, tá? Voltei com a tinta de tecido branca. A gente vai fechar as pétalas da nossa florzinha. É só puxar um risquinho, ó, entre a pétala e o miolo. Parabéns, meninas. Extra brilho, meninas. Sugiro para vocês, ó, o gel finish MAC da Avon. Ele é muito bom, tá? Ele é um gelzinho, ele é grossinho mesmo.
tá? Mas ele seca bem rápido e a cobertura dele é maravilhosa. Unha finalizada.